laid back. Ainda com vocês, eu, Andrei. Bem-vindos a mais um quadro péssimo. E hoje, em 2020, do modpack do Aversatrix e Airumo. Crystals, of course. O que significa 2020? O acesso em fases e as gemas de todas elas. Eu joguei recentemente, por isso que eu tô trazendo um vídeo completo. Logo menos eu também vou trazer vídeo dos meus mods. From the surface, how do you expect to retrieve them when we don't have any earthbound operatives left? You fool! Do you think I'm unaware of the situation? If we don't have any friends left on the surface, then do we need to find an enemy? Crash? Crash? Crash! My battery is fried. Make yourself useful, big brother, and bring an extra battery for me. Então, aqui como vocês podem ver, já mudou as coisas, né? E o motivo de eu estar jogando a intro é só pra eu pegar um aquaco que vai me ajudar numa das fases lá na frente. Então eu sempre costumo dar new game ao invés de carregar e ir direto pro warp. Tem uma britadeira na rua. Mas aqui é normal, não muda nada. Agora vamos pro Warp Room, que agora vai começar a desgraça. É, meus queridos. Eu vou começar por essa fase aqui, porque é uma ordem minha. Eu gosto de fazer as fases por essa ordem. E eu vou estar fazendo todas as 5 fases e pegando tudo. É, ó, aqui dá pra vocês verem um córtex. Olha aí. Vamos lá. Breve explicação sobre essa fase. Ela é uma fase extremamente labiríntica, tem muitos caminhos para percorrer. Mas aqui vai ser a rota que você vai fazer para pegar as duas gemas e o cristal. Aqui tem um checkpoint, se vocês quiserem quebrem, aqui tem essas três caixas, eu vou quebrar porque eu sei o que eu tô fazendo, né? Se vocês não quiserem fazer isso, não tem problema. Eu faço porque já é costume. Aqui os barril, cuidado dos barril. Beleza, eu vou só dar uma baixadinha aqui no som da música que eu acho que tá muito alto. Vou deixar no 84 mesmo. Tem essas caixas. Aqui a caixinha. Ah, caixinha na água. Box hoje tá ruim do meu lado, hein? Aqui, beleza. Cuidado aqui com os ratos. Como vocês perceberam, eu já perdi o aquário no começo do negócio. As plataformas aqui, elas não são plataformas que te levam a algum lugar, elas são plataformas que te trazem de volta. Você vai ver muita plataforma escura aqui nesse tipo de fase. Mas beleza, tem um checkpoint aqui que não tem nada, vai ter só essa plataforma mesmo. Vocês peguem essa plataforma. Beleza, aqui ó, cuidado com os bichos. Aqui não é uma água funda, mas eu recomendo vocês tomarem muito cuidado, porque é em guia.
vocês viram, eu acabei de morrer, e ela dá muitos choques consecutivos. E tipo, desculpa, e tipo, o espaço pra errar é praticamente zero. Já. Não peguem a plataforma. Vem aqui, ó, pega a vida e passa aqui. Aqui vocês vão destravar algumas caixas. Aqui tem umas Wumpas, se vocês quiserem. Ali pra frente não tem nada. Pegou a plataforma, você vai voltar lá naquela cinza que eu falei. Só que não aqui, só que não naquele momento, aqui mais pra frente, né? Aqui seria onde eu pegaria o checkpoint pela primeira vez. Beleza? Continue evitando essas plataformas. Beleza? Aqui você vai voltar normal. A única diferença agora é que vai cair aqui nesse buraco. Beleza? Checkpoint, vem aqui. Aqui tem que ter muito cuidado, porque muitas das vezes você vai fazer um pulo, você vai acabar não agarrando. A gente vai agarrar e largar imediatamente. Então, extremo cuidado aqui também. Aqui na plataforma de gema. Beleza. Para trás aqui tem algumas coisas, mas aqui não tem como a gente acessar ainda. Vocês fiquem tranquilos. Aí tem essas caixas aqui. Normal. Beleza. Todas as caixas aqui começam a parte que é extremamente angustiante. Eu vou esperar ela enguia apagar de novo. Olha lá, fechou. Beleza, aqui é a mesma coisa. Aí ela demorou pra apagar. Ou sim. Vamos lá. Beleza. Como é que eu vou fazer pra quebrar esse daqui? Ah lá, não dá. Tem que. Vamos ver se agora vai. Belezinha. Vamos lá. Aqui. Ah, ela baixou bem na hora que eu fui pular. É, quando você tem praticamente zero de skill nesse tipo de mod, cara, você vai apanhar muito, que nem eu tô apanhando. Passei. Aqui vocês tomam cuidado pra não ir muito pra frente, que às vezes pode acabar crashando o jogo. Não sei se ainda tem esse crash, mas
Cuidado nunca demais, hein? Guia que ela não te machuca. Você pode quebrar as caixas ali, suave. Agora tá tocando a Silver Speedway do CTR. Cuidado como sempre, né? Aqui por enquanto vocês esperam. Deu choque, vocês voltam com cuidado. Porque depende se vocês mataram os inimigos ou não, né? E vocês vêm por aqui. É. Nossa, eu passei. Que mentira. Beleza, aqui. Aqui não tem como vocês alcançar ainda. Aqui é só pra dar uma enganada. Vamos lá de novo. Aqui o caminho certo é por aqui, nesse buraco, mas vocês dão uma guarda. Primeiro vem aqui, explode tudo ali, aqui não tem nada mesmo. Então agora sim vocês vêm aqui e agora vai começar a sessão 2D. Beleza. Aqui, pegando essa plataforma, vocês voltam lá pro começo, né? O começo da sessão 2D. Também é um pouquinho mais tranquilo do que dar toda aquela volta. Desce por um daquelas duas interrogações, eu desço sempre por mais pra mais fácil. E aqui o chão todo ele é escorregadio, então... vocês sempre vigiem aí. Essa caixa de metal não é de gelo. Então vocês vêm aqui, quebra as caixas, cuidado ali. Com nitro, né? Claro. Só espera tentar explodir, vocês pegam essa plataforma. Vai subir vocês de volta pra cá.
Então vocês vêm aqui, vocês viram que spawnou uma caixa aqui. Uma caixa lá no alto. Beleza. Aqui é uma TNT de um segundo mesmo. Então certo é você fazer isso. Pegar essa caixa aqui. Agora vocês voltam aqui, né? Cai no mesmo nesse buraco. Beleza, vem aqui, ó. Subiu. Cai aqui nessa plataforma. Beleza, aqui ó. Um, dois, aqui tem que tomar muito cuidado que as plataformas elas caem. Beleza, vem aqui nesse buraco. Ok. Aqui o chão não é água mesmo, aqui é gelo. Então faça muito cuidado possível. Você não morre de besta. Oh meu Deus, não era pra ter morrido. Aqui vocês vão pra frente mesmo. Mesmo. Espera o bicho ali, quebra a caixa, volta pra frente, não tem nada. Então é quebrar a caixa e voltar. Ok, vai aparecer essas três caixas aqui. Agora vocês pegam o caminho da esquerda. Sem morrer, claro. Sempre com a cabeça fresca pra isso, mas você esquece. Quebrou aqui, beleza. Não desce ali, tá? Certo, continuar na caixa. Quebrou aqui, beleza. Pega essa plataforma e vambora. Agora você tem que vir na direção da tela. Aqui, ó. Desce nessa plataforma. Agora as caixas aqui. Sempre tomando o máximo de cuidado possível para não acertar as nitro. Ou esses bichos aí não te atropelar. Pera aqui, o besta tá bugando meus olhos. Aqui. Não é nessa plataforma não, eu buguei, desculpa aí. É aqui, tem que dar a volta, beleza? E vem por aqui. Continua aqui, beleza. Aqui vocês vão voltar naquela parte onde a gente desceu por essa plataforma. E agora vocês vão reto. A gente vai voltar. Não é reto, desculpa aí.
vendo. Tem que ser prestar atenção. Ok, vocês vão vir aqui, vocês vão voltar, na verdade. Voltando com toda a paz do mundo. Aqui é água funda, então se vocês caírem, vocês morrem. Então, no máximo de cuidado possível. De alguma plataforma, quebra essa caixa. Mexe pra frente. 1, 2, 3, 4, beleza. Aqui é só essa plataforma mesmo. Sempre verifiquem o seu contador de caixa nesse tipo de fase. Sempre. Eu vou pegar aquela gema. Aqui agora spawna as outras caixas. A gente pega a gema. Cuidado com a plataforma aqui. Pega o Bugabuga. Bugabuga não, o Aqua. Beleza, a gente já tá no finalzinho da fase. Aqui agora é só extremo cuidado. Eu disse extremo cuidado. Por causa do excesso de barril. Não, eu também não consegui. Não peguem aquela caixa, tá? Quebrem o ativador de nitro. Se vocês quebrarem aquela caixa, vai dar uma caixa a mais. E aí só pular ali na plataforma que é o portal, fim da fase. Beleza. Eu não sei passar, Rafael. Eu não passei, eu não consegui. Depois eu passo. Cadê o quê? O pão do papai. Não sei. Ele. Beleza, agora bug it out. Aqui é nada mais nada menos do que a bug light do Ticket Walk, só que tem 400 mil coisas a mais na tela. Sempre maciota. Tudo que você tá vendo aqui é código do Warped, ou seja, os inimigos eles agem do mesmo jeito que eles agem no Crash 3. Sempre 101% de cuidado aqui. Eu adoro quando eu falo cuidado e eu sempre acabo tomando dano logo em seguida. Território conhecido, né? Só um pouquinho mais Kaizo, mas nunca baixando a guarda.
ia cair da plataforma. Não ia dar tempo de eu pular. Você tá me zoando que ele pegou no espinho. Era o final do negócio, praticamente. Ah, é. Detalhe, a música da fase é Mystery Cave do CDR. Não, só cuidado, não sejam amnésios. Joguem o mais devagar que vocês conseguirem. Só uma rasteira e pulo não dá muito certo. Ok, vamos lá. Aqui, 1, 2, 1, 2, 3. Beleza, aqui já acabou a rota. Aí vocês pegam a gema azul ali e caem no buraco, como qualquer jogador sábio de Crash 3 e 2 sabe. Eu comento isso? Vamos lá, né? Façam isso, tá? Porque vocês sempre vão acabar. É extremamente provável que vocês acabem explodindo a dinamite. Aí vocês pegam a vida se vocês quiserem, mas como é escapar por ter máscara. Só do jacaré, Elvis. E agora a gente vai pro bônus da desgraça. Vambora. Aqui não adianta ficar tentando quebrar as caixas, pulando as caixas certinho. Senão o vagabundo vai embora. Você tem que mandar o marcha o mais rápido possível pra tentar quebrar tudo que vocês precisam. Thank you.
Façam questão de esperar as caixas contarem pra vocês não morrer, tá? Aqui o vagalume é extremamente curto, ou seja, então ele vai durar até aquela porta de armadilha. É o suficiente. Enki. Dei um pause ali rapidinho só pra ver o tempo de gravação. Daí foi burrice minha mesmo. Já é o... Nossa, desculpa. Que já é o fim da fase, praticamente, né? Que a dificuldade começa a dar uma diminuída. Vocês viram o contador lá, não preciso falar nada, né? Vambora. Pera, ele tá não tomar dano, porque aí a próxima fase eu já faço no crash. Ainda morri pra explosão. Ah, como adoro esse jogo. Eu aprendi a desafiar a gravidade mais uma vez. Crash desafiando as leis da física. Vamos sofrer na no pressure. Vamos lá.
Calm down. Caiu no buraquinho aqui, beleza. Não quebrem a caixa de cima, senão vocês não conseguem pegar as vidas que fica aqui. Eu achei que não ia pegar a vida, mas tá bom. Baixa isso daí, por favor. Muito sério, isso tá certinho. Isso que eu falo, sempre fica de olho no contador de caixa. Porque às vezes pode dar um unbox missing e essa fase que tem, as fases que tem dentro, das caixas. É que vocês não manjam, mas no tem 700 caixas. Eu não tô nem zoando, são 700 caixas mesmo. Eu não sei porque eu quebrei as caixas, logo veio uma rota aqui. Beleza. Aqui, cara, é literalmente um bullet hell ferrado, mano. Aqui você tem que ter muita paciência. Vai ter essas balas lazarentas aqui viajando a 8 mil por hora. Droga de porco espinho. Então vocês têm que ter muita paciência. Vocês têm que ter saco pra isso. Vai começar. Ah, que ódio. Cara, isso daqui vai me dar uma raiva, mano. Vem, vem, vem. Assim que eu começar a ganhar o aquaco, vai brotar uma caixa, vai trocar a caixa que tá aqui por uma de massa. Só lembrando aqui que eu esqueci de falar que esse vídeo eu vou dividir esse vídeo em duas partes. Então eu vou terminar de gravar esse, já vou iniciar o próximo. Pra poder também economizar um pouco de espaço na hora de fazer o upload. São quase 40 minutos e eu só fiz tipo 3 fases do jogo. Ah, morri. Jogo sem graça. E eu tava na metade já. Se você é um cara que gosta de fazer as rotas
secretas e morrer pra continuar a fase pra pegar tudo de uma vez. Você vai ter que ter muita paciência, porque tem uma parte aqui que tem uma caixa de exclamação com um checkpoint metálico. Igual os que tem no Crash Warped. Ah, beleza, quer ver, ó lá. Ainda não começou a spawnar aqui, mas logo menos apareceu uma caixa de aquaco ali. Oh, morre, viu? Eu não sei porque eu ainda invento de fazer isso. Levanta! Aqui, só matei, tá? Aqui vocês pulam, se vocês se sentem seguros. Você faz aquilo que eu fiz. Aqui agora aqui é. Muito cuidado. Eu queria ter saído da fase. Foi instinto, cara. É porque o portal fica lá embaixo. Bom, pelo menos eu já tirei uma das gemas da conta. Beleza. Agora dá pra jogar um pouco mais tranquilo. Eu não tô falando tanto que eu tô me concentrando aqui. Que vocês tomem cuidado, tá? Pra vocês não dar um carrinho e atravessar o chão. Isso já aconteceu uma vez comigo e foi triste. Por isso que eu amo esse jogo. Thank you.
caso peguem essa plataforma. Isso daqui é, digamos, entre aspas, uma espécie de bônus, tá? Então, tomei bastante cuidado que aqui agora vai dar tudo escuro. Escuro não, né? Quase escuro. Oi, pai. Oi. Vai querer matar? Beleza. Terminamos a primeira parte. E logo menos eu volto com a segunda. Foi.